E aí, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Liga do Jorel. E hoje eu não vou gravar nenhum vídeo subindo MD3, MD5, porque não tem mesmo, tá foda. Drop it. Eu acabei de tentar gravar, mas não saiu minha voz, então eu vou gravar de novo. Mas eu já ia gravar esse, porque eu perdi, eu não gosto de gravar quando eu perco. Porque, né, você fica puto, cara, da rage, você não pode incentivar o rage. Vou tirar a Vanya. Tirou os dois, pior. Eu acho que eu vou tirar a Fiora também. Fiora, eu poderia pegar também. Agora eu tô. Ultimamente eu tô gravando os picks e bans. Ultimamente não, no último vídeo só, né? Só que muita gente pediu pra eu jogar de Jace ou de Jinx. Mas, cara, eu dependo muito do top. Se o top for um top AP, seria bom eu pegar um AD no mid. Não necessariamente, mas. Agora. Eu tinha que saber. Então, mas eu também não vou descer de ADC agora. Vou jogar de Pronto para Brand. incendiar. Acho que eu nem preciso de incendiar. Eu vou usar isso porque, né? O campeonato mundial tá aí, né? Os caras tá usando. Ah, pronto. Ah, pronto! Vai tomar o stun nessa cara sua! Vagabundo! Olha, estamos hoje com 942 inscritos. Pretendo chegar a 1.000 aí pra você! Voltando para cá! Eu tenho essa skin também do Brand, mas essa aqui tava na promoção, cara, e ela é muito da hora. E eu gosto de azul. Aí eu comprei ele. Então eu vou com ele. Que ela é nova. A outra pode ser lendária, mas você vai com a que você comprou antes, né? Senão seu dinheiro não vale nada. Então eu vou usar porque é muito fácil, ainda mais que o Brand dá TP no bot e a ult dele fica quicando entre os bichos. Vamos tentar. Eu vou tentar fazer isso no começo do jogo. Vamos ver se vai dar certo. Espero, né? Porque a Katarina também ganka facinho e pega vários kills também. Voltei, voltei. Mano, deu aquele bug lá. Eu já tô com 0 ponto. Vai que eu caio direto. De liga é facinho cair. Se você vem batendo assim, caindo, perdendo direto, você bate 0 ponto, perde uma, duas vezes e cai. Terceira, acho que você cai. É a primeira que eu vou perder com 0. Então eu acho que eu não vou cair. Mas, pô, tá foda, velho. Isso aqui está ruim. Isso aqui começou. Vamos lá. É nóis, Brendão. Vamos. É o quê? É o quê? Os caras sabem da parte de blood. Os minions nem chegou no bagulho. Eita, os caras tá nervoso, hein, meu amigo. Só porque eu dancei ali, mano. O louco! Mas, John, não estou valendo mais nada! Não era isso que era pra eu upar. Ah, e aí, malucona? E aí, doidona? O que será que você me... Ah, eu já tava esperando também, né? Morrer, né? Porque ela tem Ignite, eu acho. Tem. A bicha veio pra matar, né? Ah,
Eita, mas o que que está acontecendo aqui no meu mid? Que isso? Mata pelo menos aqui. Ai, que merda, hein? É nóis. É um dinheiro. Só acho que eu só preciso farmar, né? Morri duas vezes já. Agora começou. Ai, agora foi hoje. Rapaz, não passou uma aguinha na verdura. Joga demais. Você joga demais. Sabe aqui, ó. Última moda do virão na Austrália. Meu Deus, os caras estão me focando pra quê? É meu psicológico. Toda hora. Toda hora. Nossa, Scarlet, está fumando pedra. É chitaco, dedo na bunda. É chitaco. Vou te matar, te. Ah, mentira, viado, que não matei. Matei! Matei! Você pode meter. Isso! Deixa pra mim o kill, obrigado. É nós, eles. Véi, vou fazer uma coisa que não era pra fazer. Tomara que não dê bug splash! Não deu! Dá um esquema aí. Os caras estão dentro da nossa base, velho. Ninguém está vendo isso. Olha o estrago que ele faz! Meu Deus! 5 de bicicleta! Ah, vai chupar minha bola esquerda, seu filho da puta! Acertou, moleque! Nossa, que difícil, né? Por que que ele faz isso quando eu tô junto? Ah, inferno. Ah! Faz isso lá, que ela vai perder. Pelo amor de Deus, bota essa merda. Obrigado. Calma, gente. Olá, vou jogar uma enviado. Olá. Já, viado. Opa, estou indo. Promoção. Tô pronto.
Deixa pra mim! Donkey! Para de longe, viado! Obrigado! Agora eu vou fechar a eco da Lourdes. Não dá! O que, que eu tô indo? Não, né, amiguinho? O Gnar tá bem chapado aqui. Falou! Valeu! Tem que ter mana. Ah, estunei! Ah, não podia ter morrido! Miss Fortune! Isso, ai, que coisa linda! Ansiosa de Cime! É isso, gente! É isso! É isso! É isso! Muito obrigado, gente! Vocês me deixam muito feliz! Vou pegar uma blusinha aqui. Então pula em mim. Ai, que merda que eu tô fazendo. Caguei na paçoca. Nossa, gente. Foi mal. Mata Silvanex! Mas deu bom, deu bom. Mas eu sempre morro por quê, gente? Eu sou noob. Fala, sou, né? Deve ser. Não é possível. Ah, eu fui noob, sabe por quê? Eu fui lá no começo. Isso. Olha que cara bonito. Ele guardou a ult pra ela. Linda clã! Após milênios, eu estou. Nossa, é muito difícil fazer a voz igual a dele. Após milênios, eu. Não vai, mano. Mata ela aí, mano. Vou levar aqui que é mais importante. Agora eu me posicionei melhor do que nas outras CF. Entregou os pontos. Tu estás a trollares? Tu estás a trollares? Ó. Ai, infeliz. Ah, meu pênis. Pra que isso, gente? Vambora. Ó, os malucos tão entrando na partida. Pera, galera, deixa eu ir embora, né? Veja a bota, né? Tá na hora já, né? Trocar trinket, né? Acho que não vai dar tempo de eu ficar positivo, não. Mm-hmm.
unificar o mundo. O ATP aqui, essa merda tá entregando. Como que é o nome dessa mulher? Decai de Slipknot. Algum doente aí. Entrar em arrancada pra trollar. É foda. Opa, errei o botão. Nossa, mano, eu ardei, eu apertei o bagulho de cima, velho. Joguei mal, essa. Fala, GG, isso, meu amigo. Não fala isso. A próxima você toma no cu, aí vai falar GG isso também. É isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Comente o que você achou. É, eu não joguei tão bem de Brawl, mas eu tava meio no desespero aí, porque zero ponto e achei que eu ia cair já. Mas é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Comente, compartilhe. É nóis. Meu Deus, me foca mais! Me foca mais! Me foca mais! Me foca mais! Daqui é Gary, moleque. Ó a vida do moleque, como que cresce. Ai, meu Deus do céu, ó a vida do moleque, como que sobe. Cê é louco, moleque. Ah, que isso aqui, sou eu de novo. Full life! É GG! Foca o Gary, hein?